com mais uma receita daquelas especiais para vocês. E hoje vou preparar umas almôndegas que é super fácil de preparar. Aqui eu tenho 500 gramas de carne moída. E vou temperar com um pacote de sopa de cebola. Essa sopa de cebola dará um sabor diferente nas almôndegas. Um dente de alho picado, meia cebola picada, pimenta preta a gosto e sal a gosto. Vou misturar todos os ingredientes e logo em seguida vou fazer as bolinhas e levar para a frigideira pré-aquecida com azeite. Vou selar essas almôndegas, vou retirar e vou preparar o molho nessa mesma frigideira. Tenho aqui meia cebola picada, um dente de alho picado, vou juntar aqui 2 xícaras de chá de molho de tomate. Vou pôr sal a gosto. Vou deixar esse molho refogando por 3 minutos e depois vou pôr aqui dentro as almôndegas. Vou deixar aqui nesse molho cozinhando por aproximadamente de 3 a 5 minutos. Para acompanhar essas almôndegas, eu preparei aqui um espaguete com alho e óleo. Se você quiser, também pode fazer um purê de batata. Fica incrível! Concluída aqui no estúdio com sucesso. Eu vou ficando por aqui e as gravações não param. Até a próxima!